81-4251, FAP agency, connecting from Warsaw. Copy, please. 3322, reporter Richard Kapuściński. Copy from Angola. Unfortunately, I still have no information. The invasion is continuing, but there is no news from the front. Call me tomorrow. Maybe something will happen. Okay, till tomorrow then. Thanks. Bye. Bye. FNLA, a cruel army. They are cannibals. Archer told me some days ago. I didn't believe him. O que eu vi, o que eu presenciei nesta estrada, foi talvez a coisa mais infernal que eu vi em dias da minha vida. Vocês estão a imaginar o que é uma estrada juncada de cadáveres durante quilómetros, 40 ou 50 quilómetros. Nós saíamos do carro, íamos a correr ver se alguma criança que tinha as coisas estava viva ou não, estavam todos mortos. Alguns com o mesmo tiro, morreu a mãe e o filho. Perdi para sempre a paz, eu fiquei sem paz para o resto da vida. Aqui nesta estrada. Eu tinha a consciência de que íamos ser massacrados aqui, porque isto é quase uma morte anunciada, não é?